Só ver aqui se está sendo suave. Só ver aqui se está sendo suave. Tirar essa roupa aqui, aí bora. Uma dia favela do Pedro. Hoje que é a favela do Pedro. Favela do Pedro. Favela, deixa eu ver qual é a favela dela que tá marcada aqui. Favela 20. Nossa, favela do Pedrinho aqui, ó. O povo tá afogando muito, hein? Não, vem seu comédio, seu comédio. Atropela não, comédia. Atropela não, pô. Vem na bala, vem na bala, filha da puta. Comédia. Tem o seu boss. Esse cara é afogado, mano. Preciso de algum carro pra ir ali. É mesmo, né? Deixa eu ver se tem Uber. Vou tentar chamar Uber. O cara caiu da moto.
Uma moto aqui, ó. Acho que eu vou lá pegar um kit de reparo e pegar essa moto. Bem, não dá não, bem, não dá não. Eu tenho que comprar uma webcam. Não dá pra colocar o celular pra fazer live não. Depois, se nós, quando ele chega perto de alguém, ele tá chutando, batendo, tirando. Vai, vai, vai. Não volte, não volte. Bebê de 30 anos. Aqui. Pera aí. Não, bem, fica muito ruim, é muito grande. Precisa ser webcam mesmo. Eu vou ver mais pra frente pra pegar uma webcam. Nossa, eu preciso roubar alguma moto pra ir na favela lá do Pedrinho. Tremeu. Aí já era. Peguei uma moto. Tô indo lá na favela do Pedrinho. Favela 20, né? Deixa eu ver. Não tô tão longe não. Que ali a favelona do Pedrinho aí, ó. Bora invadir lá, bora ver como que é, né? Já chega entrando da bosta. Eu tenho por aqui. Deixa eu ver se o Pedrinho tá um, peraí. Oh, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Sabe se o Pedrinho tá aí? Puta, pior que eu nem sei, mano. Suave, suave, valeu. Você queria alguma coisa? Eu não, queria só trocar uma ideia com ele mesmo. Dá pra ver lá se ele tá lá. Oi?
Encosta lá pra ver. Encosta lá, por favor. Eita, poxa, vamos matar. Tiroteio aqui, tiroteio. Tá tendo logo um tiro aí. Tá louco. Pega os caras tudo. Ô, ô, ô. Sabe se o Pedrinho tá aí? Tá me ouvindo? O cara nem responde, mano. Tá preula. Fica com a mão pra cima, né? O cara não... Cara, que filha da mãe. Opa, tá me ouvindo? Sabe se o Pedrinho tá por aqui? Não, agora não tá não. Sabe por onde ele tá? Acho que nem lá ele tá. Beleza, valeu. Caramba, o Pedrinho deve tá online, mano. Não sei o que o Pedrinho tá fazendo, vou ligar pra ele pra ver o que ele tá fazendo. Tiroteio que tá tendo aqui, ó. Mano, vou esperar os caras morrer pra pegar as armas dele. Eu queria ver. Tem um cara ali que tava morto. E tu aí, tu fecha as coisas aqui, ó, Papazaki? Trabalha aqui? Opa! Sabe se o Pedrinho tá por aí? Suave, suave. Vou ligar pro Pedrinho aqui, pera aí. Fala aí, paizão. Opa, tô esperando o Pedrinho aqui. Sabe se ele tá por aí? Quê? Esperando o Pedrinho aqui, sabe se ele tá por aí? Mano, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Meu Deus. Tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Pedrinho, acho que não tá aqui agora não, velho. Falei pra tu que o Pedrinho não... Beleza, talvez beleza. Tá cortando. Beleza. Tentando ligar pro Pedrinho pra saber onde que ele tá, pera aí. Depois tu volta aí, mano. Pode pá. É o que é hack. Quer ver? Deixa eu ligar pro Pedrinho. Foda que o Pedrinho não tá, mano. Pior que aqui tá cheio de corpo, ó. Se eu for saquear, tentar pegar a arma do cara, os caras me matam. Será que eu consigo, ó? Vou deixar a moto aqui. Vou dar uma disfarçadinha aqui. Você tem dinheiro sujo, mano. Corre, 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 corre.
Pera, deixa eu só ligar pro Pedrinho. Por onde que ele tá, mano? Tá escondido aqui, ó. Não tem o Pedrinho aqui no zap, peraí. Ligar por aqui mesmo, porque eu não consigo ligar pelo usar normal, que meu celular tá carregando. Peraí que o WhatsApp só tá abrindo aqui. Tem um mal tiroteio ali pra cima, ó. Carrega o WhatsApp, mano. Calma. Aí tá quase carregando. 87, 89, 92. Aí carregou o zap. Pera aí. Só ligar com o Pedrinho aqui agora. Seria pra ele. Oi, Debra. E aí, Pedrinho, você tá onde? Tá fazendo o quê? Tô no... Tá no 5M? Aham. Ah, tá jogando na Paris? Aham. Tá fazendo o quê aí? Tá tendo ação aqui. Ah. Beleza, filhinho. Aconteceu? Oi? Nada, eu tava jogando aqui Free Fire. Aham. Qualquer coisa, se quiser jogar alguma coisa mais tarde. Beleza. Tá fazendo ação na onde? Azebanejá. Oi? Azebanejá, mano. Só tu clicar no link, só clicar no link de novo lá. Na massacre do Bonjá. Oi. Mas você tá fazendo uma ação onde? Mabrão. Beleza. Ô chamo. Spawn um tanque aqui logo agora, ô chamo. Spawn um tanque, tanque. Guerra. Oi, Five? Ai, caralho, comi. Aí! Se liga, pra tu nunca mais, tá ligado? Ficar, pô, Pedrinho. Tu falou assim, pô, mano. Pra tu guardar pra sempre, tá ligado? Porque Five, fez de tudo pro BLK. Porra! Aí, ó. Oxe, outro foi, não. Tá acabando de quem? Oxe, irmão. Cadê, porra? Pega aqui. Hein, Pedrinho, pode fazer. Eu vou ficar jogando Free Fire aí. Quando você quiser jogar, você me avisa se você for jogar hoje. Nós já vamos jogar Free Fire aqui agora. Ah, não, irmão. Quem me deixa, irmão? Que eu vou banir. Fica aí no Five. Deixa eu dar uma raiva aqui pra tu, calma aí. Oi, Debre. Pode cair no Five. Você tá com qual número agora, Pedrinho? Seu número também é modificado? Não. No 5M? É esse aqui. No 5M. 5M? Como assim número? Lembra que dá pra modificar número de telefone? 109-109. Oi? 109-109. Ah, é modificado também, né? Da hora. Calma aí. Beleza, Pedrinho. Ficar jogando aqui... Depois nós fala, beleza? Falou? Beleza, vamos no Deprê. Oi, foi nóis. É nóis.
Robin, eu já peguei aqui o WhatsApp do Pedrinho no jogo, me dei uma disfarçada. E agora eu vou meio que montar um esquema, fica vendo que da hora. Meu Deus. Ela tem meu YouTube, ela tava postando as coisas dela no meu YouTube, ela não sabia. Obi, quer ver o que eu vou fazer agora? Eu vou colocar uma vovó e uma escada, vou ligar pro Pedrinho e vou marcar um local de encontro com ele. Quer ver? Bora marcar um local de encontro com ele. Bom. Posto 21. Posto de gasolina 21. Deixa eu colocar o modificador de voz aqui, calma. Para instalar. Caramba. Não, bem, mesmo assim vai sair no microfone. Entendeu? Aí as pessoas não vão conseguir ouvir o áudio do jogo. Pera aí, que eu vou ver aqui o que eu vou fazer. Pera aí. Mano, não tô conseguindo a voz, velho.
colocar o C. Meu Deus, porque tá pedindo de novo. Eu posso. Não, merda, vou ter que fechar aqui, ó. Foda-se. Novo? Abri tudo de novo, mano. Ó, o que eu vou fazer? Vou colocar isso aqui, é uma voz. Ouvir o microfone. Vou ativar. Pera. Não, pera aí. Ó. Som, som. Som, som. E aí? Som. Testando. 1, 2, 3. Pera aí. Olá. Só ver se tá funcionando. Tem que ver se tá funcionando na live como. Ó, droga, tá aqui. Pera aí, som. Ó, droga, tá aqui. Pera aí, som. Aí, na live tá funcionando. Peraí, som. Beleza. Aí, na live tá funcionando. Peraí, som. Beleza. Aí, na live tá funcionando. Aí, já era. Agora, ó. Ó, pronto. Agora o bagulho é assim. Vou sair daqui. Na moto, fica aqui.
PS1 gera. Agora eu vou ligar pro Pedrinho. Pedrinho. Zap. Pera aí. Ó, o Pedrinho no zap. Pedrinho. É, deixa eu ver qual é o número do Pedrinho que eu mandei pra você, B. Botar o Pedrinho aqui, deixa eu ver a foto dele. Dá pra ver. Mas vai, deixa eu mandar o alterador de voz. E aí, filho? Fiquei sabendo que você é o bonzão, você xinga todo mundo. Se você for homem, embora se encontrar, você é homem pra isso? Ou vai ficar de verdade aí? E aí, filho? Fiquei sabendo que você é o bonzão, você xinga todo mundo. Se você for homem, embora se encontrar, você é homem pra isso? Ou vai ficar de verdade aí? Aí, bora ver. Aí, já mandei o LPD, agora é só esperar de ver. Aí, ó. Eu já mandei o áudio pro Pedrinho, agora bora esperar ele vir. Ó. Agora vamos até onde? Vamos até... o posto... esse posto aqui, ó. Deixa eu ver que posto que é esse. Posto 21. Vai, uma caminhadinha mais, bora lá. Freuba, quase que eu morro. Ó. Força, moto. Ó o Pedrinho me ligando, filho. Alterador de voz? E qual foi, tio? Eu sei que é tu, cara, seu burro. Sei que é tu, Defre. Filho da mãe. Como você sabe que era eu? Como você sabia que era eu? Sei que é tu, Defre. Vem, fala 20, fala 20, fala 20. Peraí. Pedrinho sabia que era eu, mano. Que droga. Peraí, Pedrinho. Como você sabia que era eu, Pedrinho? Como você sabia que era eu, Pedrinho? Eu tava bom, cara. Não vejo agora você tava bom. Oxi, mas eu coloquei o modificador, velho. Eu achei agora você tava bom, né, velho? Tava assim, ô mano. Pra que porra essa daí? Que merda. Tava vou sal... chegar nesse porte aí. Já tava... beleza, já tava salvo meu contato aí? Já. Ah, que droga. Eu não tava salvo, eu reconheci pela voz do povo. Ei, eu ia meio que tipo te trollar, ia invadir sua favela, eu até em live. Boa. Vamos, agora, ó, eu vou chegar nesse porte aqui agora. Beleza. Ah, que merda, mano, ele sabia, mano, que era ele, soube que era eu, que droga. Tá ligado o Discord aqui. Faliu minha missão, B. A minha chamada tá bagulho lá, foi só. Vamos junto. Pedrinho, filha da mãe, mano. Conheci tua voz, Depre. Depre, olha o teu aqui, olha o meu de novo. Dá pra conhecer mais um pouco, olha aí de novo. Deixa eu ver. Não dá, deixa eu ver. Fiquei sabendo que você é o bonzão, você xinga todo mundo. Se você for homem, embora se encontrar, você é homem pra isso? Ou vai ficar de verdade aí? Não, Pedrinho, não dá pra saber quem é eu não. Dá sim, Pedrinho. Eu conheci pela voz, não sei como.
Que merda, que droga, eu ia meio que te trollar e eu ia falar pra você, tipo, eu ia falar assim, pra você me encontrar assim, num lugar pra você vir. Bebê, posso ir, você tá na facção? Meu ID? É 35111. 35111. Que merda. Não era pra você ter me descobrido, não. Aí, pera. Gente, PH. Gerente geral elite. Qual o seu ID pra você dar você na facção? Nossa, cara, acabou de me atropelar. Oi, Pedro. Qual o ID? Qual o seu ID pra você dar você na facção? É. 35. 1, 1, 1. Ai, Pedrinho, tô matando o Pedrinho, tô matando o Pedrinho. Tô atirando em mim, velho, com o preto. Sacone, vem pra facção, vem pra facção. O cara tá pega, fala minha assim. Moto. Você consegue vir aqui logo? Esses dois caras tentando me matar, Pedrinho. Onde que é? Última da localização. Agora tá liberado fugindo na pista, VG, fugindo na pista. Falta que eu tô um tiro, velho. Mandei minha localização, Pedrinho, o cara tentando me matar. Ah não, deixa, ele já caiu fora. Só vem a facção, daí tu olha lá nos quadros locais. Os quadros da parte vai ter uma boa locais. Daí tu pega, vai descendo ou subindo, vai deixar onde que ela te rouba. Daí tu pega e coloca a jaqueta 454 ou 455. E a calção 70. Beleza, esse cara explodiu minha Beleza, moto. Eu vou no banho rapidão, pra volta. Beleza. Não, banho. Qual a jaqueta? 454? 42. Vamos ver qual jaqueta que ele pediu pra pôr. Viu? Ó, já me, tipo, mal entrei aqui, ele já me aceitou como gerente da facção dele. Cargo mal alto. A facção dele aqui é a favela dele. E a pé, o cara destruiu minha moto. Minha motinha. Então, eu vou chegar entrando e os caras vão afogar, ó. Aí eu vou chegar falando que eu sou novo gerente, vamos ver o que os caras vão falar. Vou subir. Vou levar de roupa aqui. Não tá, pera. Opa, você sabe onde que ficou o negócio? Tu é opa, daqui, menor. Tá me ouvindo? Tô. É. Toda... Sim, sim. Caiu a internet, eu tô daqui. Bugado aqui, peraí. Sai daqui? Tô daqui. Sai daqui? Tô daqui, entrei agora, peraí. A gente derrubou ali em cima. Aham, uhum, beleza. Mano, eu tô bugado aqui, não sei porque eu não consigo sair daqui não. Ixi, ó. Buguei tudo. Da CR na F8, CR na F8. Tudo junto. Aí. Tô preso aqui, não sei porquê. Assim, ó, da CR, assim, ó. Acabei de dar CR. Vai dando aí. Eu tô no CR, tá adiantando não.
A internet bugou tudo. Aí. Pede ela de é pra tatuar, gente. Deixa eu tatuar. Medusa? Que da hora. Tá de vez, né? Carpa. Da hora. Ele vai comprar. Era. E agora eu sou gerente. Epa, uma barbearia. Também de que é loja de roupa. Esse cojaqueta que eu tô falando pegar. Pode ser que vim na live aqui com o jaqueta que ele mandou pegar. Geral Elite. Cadê pra você dar uma opção na facção? Tá correndo, é pra facção. Pega, fala assim. Você consegue vir aqui logo? Esses dois caras tentando me matar, Pedrinho. Onde que é? Última da localização. Agora tá liberado fugindo na pista, veja. Fugindo na pista. Foda que eu tô um tiro, velho. Qual jaqueta que é? Mandei na localização, Pedrinho. O cara tentando me matar. Ah, não. Deixa, ele já caiu fora. Só vem a facção. Daí tu olha lá nos cortes locais. Os quadros perto vai ter uma obra locais. Daí tu pega, vai na. Vai descendo, ou subindo, vai deixar onde que ela enxou. Vai tu pega e coloca a jaqueta 4-5-4 ou 4-5-5. E a calça. 4-5-4, 4-5-5. Então 7-0. Beleza. Calça. O quê? Ah não, deixa, ele já caiu fora. Só vem a facção. Daí tu olha lá nos cortes locais. Os quadros perto vai ter uma obra locais. Daí tu pega, vai na. Vai descendo, ou subindo. Vai deixar onde que ela enxou. Vai tu pega e coloca a jaqueta 4-5-4 ou 4-5-5. E a calça 7-0. Beleza, os caras explodiu minha mão. É, peraí já. Era. Só isso mesmo.
Eu fui aqui, tem garagem da FAC? Pros membros da FAC? Valeu, valeu. Agora eu tenho uma moto. Ai. Essa moto corre. Deu. Você tá bem aí, irmão? Louco, é louco, vi você voando aí. Você viu? Eu vi. É louco. Foda. Cara, isso que é? Opa, mulher, eu conversei lá com o Pedrinho, beleza? Conversei lá com ele. Você viu uma gangue de pau, vimos isso aqui. Com abre um ticket, quer fazer o quê? Quê? Abre o ticket. Eu sei lá. Olha isso aqui. Aí. É quem aqui? Comigo, mãe. Seja humilde comigo, mãe. De arma. Dê arma, seja humilde comigo. Andar com PH só faz perder. Fala de novo, eu não tô escutando. Não tava escutando. Seja humilde, me dá arma. Dá, eu te dou arma, você resolve com a mulher. A mulher eu vou mendigar pra outra.
Ô irmão, ô, dá muito. Dá muito. Ela vai me dar arma, eu vou precisar da muda, entendeu? Não, mas eu não sou o gerente. Muito obrigado, mãe. Deus te abençoe. Opa, você é o que aqui? É 02? Opa, tá me ouvindo? Gerente? Ah, beleza. Eu já conversei lá com o Pedrinho, ele me deu o cargo aqui também. Não tava me atropelando, cara. Do nada, uma merda. Irmão, nem daqui eu sou, se resolve. Mas era quando era da polícia. Isso é uma piada, né, seu safado? Não, você cuida muito assim. Ah, cuido. Ah, sim. Ah, é do mais ou menos. Tô vendo que você é muito cuidadosa, né? É, Over! Tá parado, cagando, por que puxaram? Eu tava tomando banho. Eu tava cagando, viado. Me puxaram por quê, viado? Voltei agora, mano. Ah, cuido. Me puxaram agora, sei lá, viado. Eu tô cagado, viado. O cara tem que cagar aqui, viado. Me puxaram. Como? É, puxa pra lá na praça. Posso cagar em paz, mano. Ah, eu posso. Oi, Pedrinho? Os caras me puxou. Isso é uma piada, né? Puxa pra onde? Não, pega muito assim. Ah, cuido. Não, tá. É um piada. É um piada. Eu? É, pô. Como? Tipo, dá pra ver assim. Que você... Valeu, tamo junto. Assim. Vou ver? Oi, Pedrinho, cuidado. Oi. Voltei. Entendi. Tava tomando banho, aí eles puxaram. Ah, cuido. Você tá onde? É, eu me achei que tava tentando. Não. Ah, não foi Vamos bem, vamos bem.
vir aqui pra esse panel dormir junto, tá bom, vida? Aí, voltei, Pedrinho. Dá pra ver no fim que você já se aparece, se cuida bastante. Eu gosto. Se cuida da asa, né? Sou um chip cuidar muito. Tá louco. Isso é uma piada, né, seu Sérgio? Não, você cuida muito, assim. Ah, cuido. Não, sim. Ah, é mais ou menos.